mano. Dá uma parada sempre no começo da viagem, parar no Walmart aqui, comprar iogurte, morango, suco de laranja, leite, fazer as compras aí da pessoa viagem, frutas, onde nós vamos estacionar. Tá vendo? Tem mais caminhão aqui estacionado. Aqui os caminhões, olha os caminhões aqui. T700, nosso amigo Raul adora. Casquete ali do Wagner. Só mate aqui, eu venho toda vez. Todo mês de viagem, quando eu tô no fim, pelo 80 é aqui. E agora acionar os freios. E mostrar uma coisa, o volante aqui do Volvo, né? Eu mexo aqui, eu acho a posição que eu quero aqui. Vem e vai. Aí eu faço assim pra descer no caminhão. Pronto, e vamos fazer compra. Eu parei 3h45. Vou jogar pra linha do Off-Duty, que é a linha 1. Aqui, mesmo eu parando todo dia, esqueci o nome da cidade. Mas eu coloco aqui Off-Duty, depois eu vejo na nota da compra o nome da cidade. Off-duty, não trabalhando. Tá aí. Depois eu volto a mostrar mais quando eu sair daqui. Ok. Aí, fazendo as compras. Deu $100. Mas tem bastante aí. Tem bastante coisa. Agora, botar as coisas pra cima. Guardar. Tá lotando aqui. Depois eu vou colocar a porta e guardo. Tá bom. Vocês viram, eu acabei de fazer compra, botar tudo pra cima. Eu tirei da sacola, guardar na geladeira aqui as coisas. Ah, agora vai. Não sei nem por onde começar, porque eu tenho companhia hoje. Vai, o iogurte vai aqui. E bom, antes de tirar essas águas, agora não vamos precisar. Tem suco. Suco de laranja. Caixa de morango vai aqui. Tem duas de leite aqui, ó. Leite. Cadê a salsicha? Salsicha vai aqui embaixo. Os frios aqui, salame, queijo e presunto. Vamos organizar aqui. Vamos ver se fecha a geladeira. Fecha. Mais morango. Mais morango. Lá de cima aqui. Uva. A maçã, fica condicionada, ela vai ficar aqui mesmo, aqui em cima aqui. Fica condicionada aqui atrás, fica geladinha aqui, não vai precisar de maçã. Vou guardar isso aqui nos armários. O Powerade aqui. Isso aqui é bom que não precisa. Batatinha Pranks, nunca sabe. Um dia você quebra na estrada, vem aqui e demora pra perder, pra expressar. É assim. Comprei água, já comprei Coca-Cola aqui nesse armário aqui. Comprei água também. Tá aí. A geladeira é essa aqui. Vocês viram, eu fiz compra e no Walmart. Nem todos os Walmart, mas tem assim um arroz com frango, tipo de um risoto. Uma coisa que vocês vão ver nesses vídeos que eu tô fazendo agora, mostrando coisas que eu não consigo filmar eu mesmo. É a alimentação, vocês vão reclamar muito da alimentação. Não tem muito arroz e feijão, é que eu chego mais perto do Walmart. É esse risoto de frango, com vegetais. O frango, e tipo aqui, isso aqui é um pedacinho de frango milanesa. Tá assim, então eu vou fazer minha comida aqui. Comer rapidinho, que tem ainda umas 9 horas para dirigir hoje aí. 8 horas e meia, mais ou menos. Tô na Pensilvânia, em Bloomsburg. Vamos começar a minha refeição? É isso daí. Vai ser um arrozinho com frango hoje. Pode vir perto. Aqui tem um logbook, como eu falei. São 5h20. Então vamos dizer que eu fiquei parado até as 5 horas. E agora eu baixo aqui para das 5 a 5h15 a inspeção. E vou puxar aqui na linha 3 o dirigindo. Então tem que fazer outra linha aqui.
Estamos aqui off-duty, cidade chama Bloomsburg, na Pensilvânia. E aqui, outra inspeção. Toda vez que parou, tem que fazer inspeção. 15 minutos, PTI. E aqui, a inspeção. E o que acontece aqui? Eu já dirigi 2 horas e 15, 2 horas e meia, 3. Aí falta 8. Eu posso ir até as 2 da manhã. Até as 2 da manhã. E lembrando que eu comecei uma da tarde, às 14 horas, a partir do momento que eu estou em Honduras. Eu vou poder dirigir até as 3 da manhã, que é o certinho aqui que... Desculpa, eu vou poder dirigir até as 2 da manhã. E o Honduras até 1, até eu vou parar para abastecer, uma parada rápida. E talvez eu termine antes das 3 da manhã, que eu faço 11 horas de volante e as 14 horas Honduras. Você tem que estar esperto aqui. Bom, que ponto feito. Soltar os freios. Arranhadinha que vocês tanto gostam. Vira aqui, dá meia volta. Ficar de olho nos postes. Agora, pelo menos, eu ia fazer a curva ali. Carrinho é para fazer limpeza no estacionamento. Pode ver que ele tem duas vassourinhas embaixo aí, fazer a limpeza aí. A marcha na embreagem. Primeira aqui, segundo na alcance aqui. Curva para a direita. Olha no retrovisor como é que fica a carreta. Saída da rampa para entrar na Interestadual 80 e voltar o caminho.